Bom, boa tarde a todos. Eu sou o Pedro, tá? A gente preparou esse treinamento para, na verdade, um material de apoio para vocês, né? Como a gente criar um plano de treinamento dentro das corporações que crie engajamento dentro do tema de proteção de dados, privacidade, que é um assunto que está bastante em voga, vocês devem saber disso. E então o objetivo é não só transmitir as informações, mas garantir que o público interno fique motivado com relação a esse tipo de informação. Então, só para vocês me conhecerem um pouco, aqui está uma breve biografia minha, tá? Hoje em dia eu trabalho em escritório de advocacia, né? Eu coordeno a área do consultivo do escritório, que engloba contratos empresariais, propriedade intelectual, privacidade e societário. Mas eu sou formado em direito, sou especializado em direito empresarial, também sou formado em letras. Talvez, espero que isso me auxilie a não fazer uma apresentação muito desagradável para vocês. E, enfim, vamos prosseguir aqui. Ah, sim, o mais importante para as questões de privacidade, eu sou certificado em proteção de dados pelo Data Privacy Brasil. Vamos prosseguir então, gente. Eu fiz um roadmap aqui do que eu busco falar com vocês hoje. Então, o primeiro ponto a gente fez uma brincadeira aqui internamente do que seriam os top 5 erros que aparecem mais comumente nos treinamentos de proteção de dados. E eu falo isso porque eu acompanhei os treinamentos de alguns dos clientes do escritório, mas também com experiência própria em treinamentos no geral. Tá? Noções básicas de proteção de dados é o nosso passo 2. Então, isso tudo é para a gente conseguir estar na mesma página e conversar a mesma língua sobre privacidade. O passo 3 seria, dentro dos setores de cada uma das corporações, de que forma é possível personalizar o tratamento. E aqui a gente já está pensando em criar uma apresentação que seja mais adequada, alfaiatada, para o seu interlocutor. Tá? A gente vai falar muito sobre moderar o seu tom de linguagem para o seu público, né? Então você não fala para você mesmo, você fala sempre para um público específico. Número 4 são situações cotidianas que eu tenho visto acontecerem com frequência dentro das empresas que são problemáticas, e isso seria importante a gente falar dentro dos treinamentos. Aí a gente fala sobre as sanções, que obviamente sanção é o que todo mundo tem medo, né? Quando se fala em proteção de dados. Então isso tem que ser passado em praticamente todos os treinamentos. E o foco de cada um dos treinamentos. Então, assim, se eu vou personalizar a minha apresentação, de que forma que eu posso fazer com que essa apresentação converse mais diretamente, fale mais ao coração do meu interlocutor. Nosso passo 5 são formas distintas. Aqui a gente vai falar um pouquinho sobre técnica de treinamento dos colaboradores, tá? E o passo 6, a gente vai fazer um FUP aí de quais são as melhores formas e o que é mais importante da gente considerar quando vocês forem formatar um treinamento. Prosseguindo, então, vamos para o primeiro passo, que eram os top 5 dos erros. E aqui eu listei eles, mas a gente vai falar especificamente de cada um deles. Mas, na minha opinião, que eu tenho visto com frequência, utilização de linguagem que é muito complexa para o seu interlocutor. Número 2, começar a listar com casos que não são reais ou casos que são absurdos, que obviamente nunca vão aparecer na rotina da pessoa com quem a gente está conversando. Número 3, apresentar um treinamento com excesso de texto, né? Aqueles slides que são texto por completo, isso é muito difícil de acompanhar e causa sono, né? Número 4, perda de foco durante a apresentação. Então, eu vou falar para vocês a respeito de como eu consigo me organizar para fazer com que o meu objetivo esteja na minha cabeça o tempo todo durante a minha apresentação, e isso ajuda a que a pessoa que está me ouvindo consiga entender de onde eu vim, para onde eu vou e o que eu estou fazendo, né? 5, finalizar é realizar o treinamento sem revisão. E aqui é muito importante pensar que proteção de dados é alguma coisa interdisciplinar dentro das corporações. Então, vocês, como por exemplo profissionais de RH, não podem criar o treinamento sozinhos, né? A gente tem que conversar com o jurídico, tem que conversar com o compliance, tem que conversar com o comitê de proteção de dados. A gente tem que submeter porque a ideia de todo mundo agrega, tá? Vamos falar sobre cada um deles então, rapidamente. Linguagem simples. Gente, linguagem simples é um movimento que não tem só entre os advogados no Brasil, tem entre advogados ao redor do mundo, mas ele começa na Inglaterra, tá? Que é, vocês sabem que advogado às vezes fala um pouco complicado, né? Tudo que é respeito de lei, às vezes é um pouco complicado e um pouco difícil de entender. Toda vez que a gente está conversando com uma pessoa que fala alguma coisa que a gente não entende, a gente sente sono. Isso é verdade. Se vocês forem assistir uma palestra de astrofísica, vocês vão sentir sono. Então, a ideia é como que nós, que trabalhamos com lei, ou como que nós trabalhamos com regulamento, a gente consegue modelar a nossa linguagem
de uma forma que ela fique mais objetiva. Técnicas breves para vocês, mas que, na minha opinião, ajudam muito. E isso vocês podem aplicar tanto na linguagem verbal quanto quando vocês forem fazer comunicados por escrito. Primeiro, a gente evita termos excessivamente técnicos, a não ser que ele seja absolutamente necessário. Tá? Mas se der para a gente substituir por uma coisa que seja da linguagem corriqueira, do dia a dia, poxa vida, vamos substituir. Número dois, sempre estruturar tanto a sua fala quanto a estrutura dos documentos escritos com as informações mais importantes antes. A gente, isso eu falo com experiência própria, tá? Aqui no escritório a gente, por exemplo, fez um projeto grande em que todos os nossos memorandos, as nossas opinion letters, os nossos, enfim, os pareceres jurídicos, a gente mudou eles de estrutura, criou, né, um campo inicial em que a gente apresentava qual era a conclusão daquilo e a gente apresenta depois quais são as considerações que levaram o escritório até aquele tipo de opinião. Mas a gente pode aplicar isso tanto a texto muito pequeno, como, por exemplo, mandar um e-mail. Então, assim, para que eu estou escrevendo esse e-mail? Ah, para informar tal coisa. Então, comece escrevendo isso e depois você dá os exemplos. Ah, eu quero fazer um cartazinho indicando que a gente vai ter um evento tal dia, blá, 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 blá. Então, assim, começa com a informação mais importante e as informações acessórias depois. Isso facilita muito a leitura, tá? Estrutura SVO, que já eu estou aqui usando o termo técnico, mas é importante, é a gente dizer... As frases, elas funcionam melhor na cabeça de quem está ouvindo se você coloca sujeito, verbo, objeto. Tudo que é um pouco fora disso, a gente demora um pouco mais para entender. Então, assim, vai dizer, eu fui na casa da Mariazinha ontem. Isso é uma estrutura que é muito fácil de entender para quem está ouvindo. Se eu começo com ontem na casa da Mariazinha, eu fui, tá bom, é muito bonito lá no Machado de Assis, mas a estrutura começa a ficar um pouco mais complicado para que a gente está ouvindo. Voz passiva também, na minha opinião, é um erro quando a gente está apresentando, tá? Porque dificulta um pouco a compreensão. A pessoa tem que fazer uma força maior para entender e nessa hora que ela faz força mais para entender, ela perde o foco. Quando ela perde o foco, ela acaba ficando com sono e aí não presta mais atenção, começa a mexer no celular. Assim, na minha opinião, eu sempre falo isso para os meus advogados júniores aqui no escritório. Quando a gente está dando um treinamento e alguém tira o celular na mão para mexer, é a hora que você perdeu a audiência. Então, ou você age naquele momento e faz a pessoa voltar a ter foco em você, ou você perdeu para o resto do dia. Tá? Quarto ponto, a gente tem que combinar sempre elementos visuais, ou tópico, ou lista, ou caixa, ou tabela, e, ó, esqueci, faltou um i aí, gente, pelo amor de Deus, me desculpe. O que você está conversando. Então, assim, tenta sistematizar aquela informação de uma forma que seja visualmente atrativa para o seu interlocutor. Cinco, escrever e falar para a audiência e não para você mesmo. Tá? Isso exige do apresentador, mas a gente tem que se colocar na posição. É o que a gente chama de empatia na hora de apresentar. Então, assim, eu estou apresentando para o chão de fábrica, né? Ou eu estou apresentando para o time do compliance. Obviamente, esses dois grupos de pessoas têm formas de se expressar muito diferentes. Pense bem, então, como que é a forma que esse grupo com que eu estou falando vai receber a informação e tente falar na mesma linguagem deles. Tá? E aí, por fim, foco no assunto e no roadmap. Porque, às vezes, quando a gente está conversando, a gente tende a fazer o que a gente chama de digressão, né? Falar sobre a vida e tal, que é bom filosofar. Às vezes é bom filosofar um pouco mais numa situação informal, na mesa do bar. Mas quando a gente está fazendo a apresentação, tenha foco no que você está falando, de onde você veio, para onde você vai, e é por isso que eu sempre estresso. Vamos lá ficar atrás, perto do roadmap. Por quê? Ele que dá a direção e a sua audiência consegue acompanhar o que você está informando. Que nem, por exemplo, só nessa apresentação. Eu mostrei para vocês o roadmap geral, eu mostrei para vocês quais são os top 5 erros que acontecem, na minha opinião, e agora a gente está indo um por um deles. Então, vocês sabem onde eu estou e a gente não se perde aqui na conversa. Prosseguindo, então. Número 2, exemplos irreais. Isso acontece muito na faculdade de Direito, é o lugar onde a gente mais encontra isso. Mas o que eu tenho de informação para vocês? Passos para que a gente atinja uma apresentação na qual os meus exemplos atendam às necessidades da audiência. Primeiro, quando eu estiver preparando a minha apresentação, converse informalmente com alguns membros, certo? Por quê? Quando a gente está falando de proteção de dados e privacidade, existem muitas situações cotidianas que acontecem aí com o RH, que acontecem com o comercial, que acontecem com o marketing, que não são do nosso conhecimento.
Né? Então, assim, converse com um ou dois membros, que até que a gente tenha melhor interação, e traga estes exemplos que eles dão para a sua apresentação. Tá? Isso é pedagogia construtivista, até se a gente pode falar. Mas é, de fato, estabelecer um link para que, quando eu fizer a minha apresentação, a pessoa fala, nossa, é verdade, eu vivi isso. E não fazer um exemplo completamente aleatório que veio da minha cabeça ou que eu dei um Google e achei aquele exemplo para colocar. Número 2 é levantar com os gestores quais são os problemas que aconteceram no passado. Eu, Pedro, acredito que quando a gente conhece os nossos erros do passado, a gente consegue planejar melhor o nosso futuro. Os gestores são as melhores pessoas para conseguirem informar essa coisa, esse tipo de informação, porque eles têm acesso aos relatórios, eles sabem onde aconteceram problemas, e nada melhor do que o momento do treinamento para tentar lidar com essas situações que foram problemáticas no passado e garantir que a gente não cometa o mesmo erro no futuro. E, por fim, provocar a audiência. É muito importante, é claro, eu sei, gente, que em épocas de treinamento online é um pouquinho mais difícil provocar audiência. Né? Então, a Maria, lá no começo, fez uma enquete com vocês, mas é um pouco mais difícil a gente conseguir estabelecer esse link. Se for uma apresentação ao vivo, minha dica é sempre olho no olho, saiba o nome das pessoas, converse com elas e peça a opinião delas, porque quando elas se sentem parte do treinamento, o treinamento é um pouco mais efetivo. Tá? Ok, gente. Prosseguindo, pouco texto. Para mim isso é fundamental, tá? Eu devia ter colocado isso no número 1. Slide com muito texto é absolutamente desestimulante, certo? Então, assim, toda vez que vocês finalizarem uma apresentação, verifiquem formas de fazer com que o texto fique menor. Então, primeiro de tudo, eu acho que eu já mencionei isso, combinar elementos visuais e interativos. E aqui, assim, bota um vídeo embedded, leva a sua apresentação para uma outra página, usa estruturas de break rooms, eu coloquei aqui também, quer dizer, formas de você quebrar só essa fala unilateral e sequencial, que eu já faço a minha confissão aqui, nessa apresentação de hoje vai ter pouco, né? Mas enfim, faça o que eu digo, não faça o que eu faço, mas é porque hoje é um pouco mais difícil. Quando vocês estão numa audiência que vocês já conhecem, tentem fazer com que essa interação aconteça com mais frequência. Use recursos de anotações. Por quê? O que eu estou querendo dizer aqui, às vezes a gente tem aquele slide enorme que eu enchi de texto, mas o slide não é exatamente para a minha audiência. O slide é para eu lembrar que eu tenho que falar aquilo. Mas a gente tem recurso para isso hoje em dia, a gente tem um recurso de anotações na maioria dos softwares de apresentação que a gente tem, né? Ou se vocês usarem o Canva, se vocês usarem o PowerPoint. Então, assim, tire aquela informação que é para você lembrar, coloque nas anotações e deixe o slide limpo. Um assunto por slide, tá? Então, assim, se o slide tiver mais de uma informação, ele tem que ser quebrado em dois. Isso é fundamental. O único momento que a gente admite mais de um tipo de informação é quando a gente está dando exemplos. É o caso desse slide aqui. Eu estou dando vários exemplos, então faz sentido que as coisas estejam juntas. Do contrário, dividam, tá? Porque é muito difícil para a audiência que está olhando isso conseguir separar uma coisa da outra. É mais confuso e parece que a nossa cabeça, seres humanos, funciona melhor que a hora que passou o slide, a gente virou a página. Parece que é um pouco de uma coisa mais livre, assim, e a gente consegue entrar num novo assunto. Tá? Remover redundâncias, por incrível que pareça, gente, é um trabalho constante. Até assim, eu digo eu. Tá? Tenho que fazer isso com frequência, porque às vezes a gente sabe que alguma coisa é importante, aí a gente bota no título e aí no corpo do texto está lá de novo a informação. Então, assim, vejam bem se as coisas não estão dobradas, tá? Ou se, enfim, dizem a mesma coisa. Retire o que é redundante e a sua apresentação vai ficar muito mais limpa. Tá? Prosseguindo então, gente. Próximo, foco. Isso é muito importante. Quando vocês estiverem fazendo a apresentação, o nosso foco é sempre desenvolvimento pessoal, né? Accountability. Desenvolvimento pessoal no sentido das pessoas que estão na sua audiência. Porque o que eu quero? Eu quero que as pessoas da empresa entendam que privacidade é uma questão e que deve ser levada a sério, certo? Accountability por quê? Se a minha empresa está adequada com relação à proteção de dados, eu quero garantir que este treinamento que eu dei, no caso de, por exemplo, um evento de vazamento de dados no futuro, ele possa ser usado para depor a meu favor, que ele possa ser usado para dizer, olha, eu tomei as medidas necessárias, eu comuniquei à minha comunidade interna, eu informei que isso aqui era importante. Né? E é claro, isso tudo é considerado para diminuir eventual multa que a empresa pode receber. O que a gente não pode focar é name and shame, que é assim, a Mariazinha na semana passada estava trabalhando, isso aconteceu comigo na
faz uma semana. O cliente pediu a apresentação porque uma pessoa tinha feito um negócio errado. Então ele queria que fizesse uma apresentação para todo mundo com base no erro dessa pessoa. Ah, é pedagogicamente horroroso, né? Vai dar muito errado, vai sair muito pela culatra. Porque a pessoa vai se sentir pressionada, vai se sentir acuada, todo mundo vai saber que a apresentação foi feita por causa do erro dessa pessoa, e ali não é o momento. Então, assim, name and shame não se resolve em ambiente corporativo. Em ambiente corporativo, a gente resolve com feedback. Feedback com a presença do RH, o gestor, e aí você resolve o problema, tá? E autopromoção. Muitas vezes é uma oportunidade de exposição, é uma oportunidade de entregar um negócio redondo, bonito, interessante. E aí a gente está assistindo treinamento e vê que a pessoa está fazendo aquilo para estrelar. Várias vezes eu, como advogado, vou para evento e no meio a pessoa começa a fazer automarketing. A pessoa começa. Já tive evento que eu estava lá e a mulher tirou o livro e falou assim: ah, escrevi esse livro aqui, não sei o que lá. Absurdo, né? Então, assim, foco. Qual é meu foco? Eu quero que as pessoas cresçam e eu quero garantir que eu possa ter accountability dentro da organização. Eu uso o termo em inglês, accountability, porque não tem uma tradução muito boa, mas é prestação de contas, é comprovar que, tá? Em privacidade, a gente tem usado corriqueiramente o termo accountability, tá bom? Só para não parecer aqui que eu estou sendo muito Faria Limer, apesar de ser a Faria Lima onde eu estou neste momento. Prosseguindo então, gente, revisão. Finalizou a apresentação, é sempre importante que você faça duas coisas: rever e pedir revisão. Rever, o que que eu tenho olhar de documentos internos para preparar minha apresentação? Política de privacidade, política de segurança da informação, inventário de dados, relatório de diagnóstico, mapeamento do tratamento de dados. Todas essas esses documentos, se a sua empresa, se a empresa ou organização que você está estiver de acordo, né, estiver com compliance, com proteção de dados, ela tem, certo? Dá uma olhada nesses documentos para vocês entenderem qual é o entendimento da empresa mais recente sobre determinado assunto. Algumas políticas de privacidade de empresa, elas estão até quebradas. Por exemplo, se você é prestador de serviço, nós coletamos esse dado, nós fazemos isso. Empregado, nós coletamos esse dado, nós fazemos isso, com base no cumprimento de obrigação legal. E aí, prestador de serviço PJ, é a mesma coisa. Então, ela tem setores, e isso pode ser muito útil para vocês selecionarem quais são as informações mais relevantes da política de privacidade. A política de segurança da informação, ela é mais técnica. E algumas vezes ela é um pouco mais difícil de ler. Mas isso não significa que eu não tenho que verificar. Principalmente porque na política de segurança da informação você vai ter questões muito importantes do dia a dia que tem que ser repetidas o tempo todo. Então, assim, se a minha organização não me deixa levar o meu notebook, por exemplo, para o café, acessar o Wi-Fi e trabalhar, porque isso pode causar uma quebra na segurança da informação, isso vai estar lá na política de segurança da informação. Poxa, é uma coisa muito prática e que tem que ser reafirmada sempre. Porque tem rotatividade de empregado, porque as pessoas esquecem. Então, em todo treinamento, eu tenho que falar, certo? Ah, se eu tenho que mudar a senha e eu não tenho um sistema que ativamente bloqueia a minha senha e faz com que eu mude a senha, então eu tenho que informar as pessoas: ó, a senha tem que ser mudada de tanto em tanto tempo, tá? Então, todas essas providências ativas dos colaboradores, elas estão na política de segurança da informação. Deem uma olhada e incluam no seu treinamento. Inventário de dados, relatório de diagnóstico e mapeamento, principalmente o relatório de diagnóstico, são documentos um pouco mais extensos que já devem ter sido elaborados pelas empresas. Agora, eu vou fazer um adendo aqui, sem querer desestimular ninguém. Fazer treinamento sobre proteção de dados é uma opção que a LGPD dá, certo? Não é obrigatório, mas que depõe a seu favor. Ok. Redigir uma política de privacidade, política de segurança da informação, ter um relatório de diagnóstico, não é uma opção pela lei. Porque o que a gente depreende da leitura dos artigos em conjunto é que esses documentos têm que existir. E eles, na medida do possível, pelo menos a política de privacidade, a política de segurança da informação, ele tem que estar publicizado. O relatório de diagnóstico tem uma discussão interna aí entre as pessoas que estudam o tema se ele tem que ser público ou não. Eu, particularmente, entendo que ele não tem que ser público. Mas isso o jurídico interno de vocês vai saber bater o martelo e decidir se vai ser público ou não, tá? Agora,
pedir revisão é sempre muito importante. Finalizei o treinamento e falo, poxa, acho que é isso que eu tenho que apresentar. Conversem com o jurídico, conversem com o compliance, conversem com o comitê de proteção de dados. O comitê de proteção de dados vai envolver necessariamente o encarregado de proteção de dados da empresa. Tá? Converse com essas pessoas para ouvir o feedback deles. Às vezes o comitê tem alguma necessidade que tem que ser incluída ali, né? Às vezes o jurídico não concorda com o posicionamento que você está passando. O máximo que pode acontecer é o pessoal responder, estou de acordo. E aí você que está fazendo o treinamento se sente muito mais tranquilo, tá bem? Prosseguindo então, gente, a gente passou nesse primeiro item que era elencar os erros mais comuns, agora eu vou fazer algumas noções básicas, eu prometo que elas vão ser muito rápidas, tá? Dados pessoais, gente, a informação relacionada à pessoa natural, qualquer tipo de informação identificada ou identificável. Então, assim, Pedro Moraes, eu, ou identificável. Poxa, um homem de 36 anos que mora em Higienópolis, assim, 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 assim. Poxa vida, identificável, porque no conjunto dessas informações eu localizo quem é a pessoa. Lembrando sempre que LGPD, a gente está falando de informações eletrônicas ou físicas. Portanto, se vocês estiverem num processo aí de adequação interna de proteção de dados, não é só sistema, é o arquivo morto que está lá cheio de informação pessoal. Ele também tem que ser revisitado, vai ter que ter aí formas de garantir a integridade daquela informação e a segurança da informação, nem que seja física, com uma tranca um pouco mais decente, tá? O que não entra? Informações de pessoas jurídicas, segredo de negócio, plano estratégico. Isso tudo vai lá com segredo de negócios, é outra metodologia de proteção. E também os dados anonimizados. Então, assim, se você tem, tem uma discussão teórica também, se o dado é efetivamente anonimizado, ou se só existem dados pseudo-anonimizados, a gente não vai entrar nessa discussão, mas se você tem um TI interno que consegue fazer com que essa informação seja efetivamente anonimizada, de acordo com as técnicas de anonimização que existem, aí vocês estão liberados da LGPD. Tá? Próximo. Dados pessoais sensíveis. Então, assim, a gente falou dos dados pessoais, esse grupo grande. Existe um subgrupo que são os dados pessoais sensíveis. Esses dados a gente sempre tem que tomar muita atenção, tá? Atenção redobrada. Então, assim, estou lá mexendo no RH, eu vejo que eu tenho informações, com certeza tem informações sensíveis no RH, né? Porque eu tenho, por exemplo, o relatório de seguro de saúde que indica o que, que os meus colaboradores utilizaram ou não utilizaram no plano de saúde. Poxa vida, informação sensível. Todas essas, a gente tem que ter muito cuidado na forma como a gente vai lidar com essas informações, tá? Porque a regra dela é o consentimento livre, inequívoco, informado, específico e destacado para o tratamento. E existem as exceções de obrigação legal, prevenção à fraude e proteção da vida. Eu só faço esse adendo, a gente não vai entrar num treinamento de como fazer proteção de dados, mas sim como engajar as pessoas a falar sobre proteção de dados, mas sempre que vocês estiverem fazendo as entrevistas informais, estiverem olhando o mapeamento de dados, a hora que você bater o olho e ver que tem algum desses quatro, uma dessas quatro categorias de informação, a gente tem que tomar cuidado redobrado, conversar com o jurídico, conversar com o compliance e ver de que forma que a gente vai tratar esse dado, tá bem? Prosseguindo, direitos fundamentais. Isso aqui é importante porque algumas vezes a gente tem colaboradores que lidam com clientes, ou a gente tem colaboradores que lidam com agências reguladoras, né? E aí, hoje em dia, já existem direitos fundamentais. Eu coloquei aqui um rol exemplificativo, isso aqui são só exemplos, eles não têm todos aqui, tá? Mas é importante que essas pessoas que se comunicam com agências reguladoras, o PROCON, né, com o Ministério Público, por exemplo, e as pessoas que lidam com o cliente especificamente, saibam que existem direitos fundamentais, e agora eles já são até parte da Constituição, os direitos fundamentais de proteção de dados, e que esses direitos existem e eles devem ser respeitados, que é o direito a acessar os meus dados. Então, se um cliente vem e diga, eu quero saber quais dados sobre mim vocês têm que informar. Correção dos dados incompletos, inexatos ou desatualizados, anonimização, bloqueio ou eliminação dos dados desnecessários, excessivos ou tratados em desconformidade, eliminação dos dados pessoais tratados com o consentimento do titular e a revogação do consentimento. A maioria dos grandes grupos empresariais já criou um sistema próprio dentro do site deles para que você possa exercer esses direitos fundamentais relacionados à proteção de dados. E claro que grupos empresariais menores não necessariamente têm lá uma página específica para isso, mas eles vão ter um Fale Conosco, certo? Então receber desse Fale Conosco as questões que são relacionadas à proteção de dados e saber o que é um direito fundamental antes de negá-lo automaticamente é muito importante.
Por que que eu estou falando tudo isso? Vamos supor que uma pessoa pede acesso aos dados, você não treinou o pessoal lá do seu atendimento, o atendimento recebeu via SAC uma solicitação de acesso de dados e falou: nossa, a pessoa viajou na maionese. Só que não é o que a gente faz, não. Minha querida, boa tarde. Eu não vou te fornecer isso aqui, eu não tenho informação nenhuma, né? Vai te catar, abraço. E aí, o seu cliente, número um, vai ficar insatisfeito. Número dois, ele vai ter prova, né, de que você está inadimplido com relação à proteção de dados e LGPD. E aí, número três, facilmente ele pega esse e-mail, vai lá no judiciário, pede indenização, e não é o que a gente quer, tá bom? Então, prestem atenção nisso, é muito importante incluir em todos os treinamentos, na minha opinião. Agora, para vocês saberem quem são os agentes de tratamento, só para a gente estar na mesma página. O controlador é quem decide a forma como os dados pessoais vão ser tratados. O operador é aquele que realiza a operação conforme as instruções do controlador. E o encarregado é aquela pessoa, e existe discussão, se pode ser físico ou jurídico, mas enfim, dentro da organização, que é indicado pelo controlador para ser um canal de comunicação entre a empresa, entre os titulares de dados pessoais e, eventualmente, a ANPD, tá bom? Esse é um cargo administrativo, ele tem que ser nomeado, publicizado, esse tipo de coisa. E aí também vai entrar uma discussão se, por exemplo, eu tinha um empregado que era gerente administrativo, não sei o que lá, e eu também fiz ele ser encarregado, se isso é acúmulo de função. Isso já está no, na Justiça do Trabalho. Não tenho uma resposta para vocês nesse sentido. Tá? Não tem muito a ver com engajamento, mas prestem atenção que essa discussão vai surgir com o tempo. Tá certo. Então, assim, se eu faço tratamento de dado, eu tenho que realizá-lo conforme algumas das bases legais, conforme um dos permissivos que a lei dá. Que podem ser o consentimento, voltando lá, consentimento livre, informado, destacado, a obrigação legal, quer dizer, a lei pede que eu faça isso, obviamente, eu posso fazer o tratamento dos dados. A proteção da vida do titular, a gente nem discute isso. Execução do contrato, quer dizer, a própria, vamos supor, eu faço compra lá no Mercado Livre, o Mercado Livre vai ter que entregar no meu endereço. Para isso, ele tem que revelar os meus dados pessoais, o meu endereço, para os correios que vão fazer a entrada. O Mercado Livre faz ele mesmo, vocês entenderam. Para execução do contrato, então é permitido. Processo judicial, óbvio, porque a gente vai ter que publicizar ali informações da parte contrária para fazer a citação, e interesse legítimo do controlador. Esse interesse legítimo é o mais complicado de todos e que, se vocês têm um jurídico interno, ele vai ter que trabalhar em cima disso, porque se eu faço tratamento de dados pessoais com base no legítimo interesse do controlador, eu tenho que fazer um negócio que se chama LIA, que é o Legitimate Interest Assessment, que é basicamente verificar se aquela atividade que eu estou exercendo pode ser avaliada como legítimo interesse ou não. É um tratamento, um teste multifásico que a gente faz para garantir a segurança do controlador, tá? Isso só para vocês entenderem a hora que vocês estiverem lendo os documentos, a política de privacidade e a de segurança da informação. O tratamento de dados, ele necessariamente vai seguir essa linha do tempo. Então, ele começa com a escolha da base legal. Aí vem a coleta dos dados, a finalidade, o que que eu vou fazer com este dado pessoal, o armazenamento vai ficar no meu servidor, vai ficar no servidor de terceiro, vai ficar no arquivo físico, vai ficar, né, onde? O compartilhamento, então eu tenho que mandar isso para terceiro ou não tenho que mandar isso para terceiro. E o descarte. E aqui eu ponho porque é muito importante que todo dado pessoal tenha como fim último, como, né, objetivo maior, descartar no fim, certo? O seu compliance e o seu jurídico têm que estar alinhados sobre isso. Nem que o meu descarte vá acontecer daqui a 20 anos. Ou alguns casos que apareceram aqui dentro do escritório que eram relacionados à área de saúde. O CRM, ele impede, ele diz que eu tenho que guardar dados para sempre. E aí, nesse caso, com base na resolução do CFM, eu disse para o meu cliente: esse dado não vai poder ser descartado. Mas por quê? Porque o CFM não deixa. Então, a gente criou uma forma de fazer com que o dado esteja mais protegido possível, porque o meu cliente não vai conseguir se livrar desse problema, certo? Ok, gente. Setores. Então, a gente já deu uma pincelada teórica muito rápida. Agora, a gente vai falar sobre áreas distintas, treinamentos distintos. Isso é, personalizar o seu treinamento. O administrativo, financeiro, comercial, RH, cada um deles tem particularidades e cada um deles tem acesso a algum tipo de informação que é específica. E eu tenho que fazer com que o meu treinamento esteja de acordo, ou fale, pelo menos, tenha a ver com o que essas pessoas fazem no dia a dia.
O inventário de dados pessoais é assim a maior ferramenta que vocês podem utilizar no, na preparação de treinamentos para garantir que os exemplos que vocês estão dando estão de acordo com o que aquela área faz. Então, vocês podem resolver de duas formas: ou vocês vão no inventário de dados pessoais que foi realizado, ou vocês fazem uma conversa informal com o gestor ou com membros de cada área. A escolha de vocês, contanto que o treinamento esteja personalizado. E aí, não só é garantir que eu estou mencionando qual é o dado, mas mencionando a forma dele de tratamento, o ciclo de vida dele dentro da empresa, sempre reforçando o descarte, tá? Por quê? É natural, porque era uma prática, né? A gente guardar tudo, né? E tinha aqueles arquivos eternos e as pessoas de fato não se desfaziam. Eu tive um problema gigantesco, né? Até lavando a alma com vocês. Com o RH aqui do escritório, quando eu fui fazer a adequação do escritório em 2020, que a nossa gerente de RH não queria se desfazer de dados de colaboradores que nem eram CLT, eles eram associados, como a maioria dos advogados são, de 2015, 2010. Eu falei, não tem razão nenhuma para a gente manter cópia do RG dessa pessoa, vai triturar, a gente não tem que guardar isso. Então tem, né, uma inércia interna que tem que ser vencida. O treinamento é um bom momento da gente tentar vencer essa inércia e fazer com que as pessoas entendam. O dado pessoal, ele tem que ser descartado. Tá? Situações cotidianas, quais são as sanções e o foco de cada treinamento. Então, assim, eu estou fazendo o nível 2 aqui para vocês personalizarem. Oi? Alguém falou aí no microfone? Não? Tá bom. Então, assim, situações cotidianas que eu tenho visto com os meus clientes e que causam problema e é importante a gente falar nos treinamentos. Postar dados que são pessoais de trabalho em redes sociais. Por exemplo, estou aqui mexendo com o cliente Vander Gleison, não sei o quê. O nome dele é engraçado, não sei o quê, lá posto uma foto. Erro absoluto. Tá? Então, assim, as informações pessoais que são tratadas dentro do ambiente de trabalho devem ser todas respeitadas de acordo com a política de privacidade, política de segurança da informação e as obrigações de sigilo e confidencialidade. Tá? Negar direitos fundamentais aos clientes. Isso, assim, é o que tem causado o maior problema, né? Então, o atendente desavisado, eu mencionei isso anteriormente, nega um direito fundamental. É processo feito, né? Eu, como advogado, gostaria muito de receber isso, porque a causa ganha. Tá? Diz respeito à política de segurança da informação. Transferir no meu celular pessoal dado que é da empresa. Ou usar o meu computador pessoal porque o meu computador pessoal é melhor e é mais rápido. E aí eu vou lá e salvo dados pessoais lá. Enfim, uma série de atitudes que a gente até faz pensando em boas intenções por trás, né? Mas que não, gente. Política de segurança da informação, ela tem que ser respeitada à risca, tá? Não pode haver exceções. Modelo padrão de documento é o que tem aparecido assim causador de problema quando a gente fala de gestão, né, de proteção de dados. Então assim, eu tenho que aditivar esse contrato, né, com o prestador de serviço. Pega um modelinho lá de aditivo que tem uma cláusula LGPD. Eu ouço muito isso, né? Eu peguei e botei uma cláusula LGPD. Eu gostaria muito que fosse assim, porque meu trabalho estaria reduzido em 200%, mas não é. Porque a gente tem uma série de variáveis quando a gente fala de proteção de dados. Eu sou operador ou eu sou controlador? Esse dado é sensível ou ele não é sensível? Qual que é o ciclo de vida? Tem transferência de dados ou não tem? Tudo isso tem que ser considerado para que aquela cláusula esteja bem escrita. O jurídico de vocês é o grande aliado, o jurídico interno ou o prestador de serviço é o grande aliado para conseguir fazer com que as cláusulas em cada tipo de contrato traduzam mesmo a realidade deles. Tá? Sanções, gente. Isso foi me questionado ontem, alguma coisa assim, né? Então, nós já temos sanções aplicadas pela NPD? Não temos. Tá? Isso é fato. A NPD não está aplicando sanções. No entanto, existe um site que eu acho que é da Associação Nacional dos Profissionais de Proteção de Dados, ou dos Profissionais de Privacidade, não me recordo, que faz o acompanhamento das condenações judiciais. Se vocês tiverem interesse, depois vocês podem dar uma olhada, porque sempre que tem uma nova condenação, eles incluem lá até para a gente ver quais são os valores. As maiores condenações que aconteceram foram em primeira instância aqui no estado de São Paulo contra o metrô, por causa daquelas questões de reconhecimento facial das televisões. Quem é de São Paulo sabe o que eu estou falando. E tem condenações de justiça do trabalho a rodo.
tá? Uma atrás da outra. Então, assim, sanções administrativas ainda não temos. Isso não significa que não teremos, e isso também não significa que quando tivermos, as sanções não vão retroagir. Porque a lei está em vigor, a ANPD existe. Se ela quiser lançar um auto de infração em 2022 referente a um ato que aconteceu em junho de 2021, não me parece ter nenhuma ilegalidade nisso, porque em 2021 ela já existia, né? Então, acho que é possível. E sanções penais, né? É importante a gente lembrar que elas podem eventualmente desaguar, num caso absurdo, em detenção de 4 anos e multa por causa da revelação de informação privilegiada. A multa administrativa, quando começar a ser aplicada, é até 2% do faturamento da empresa, limitada a 50 milhões de reais. Tá? Só para vocês entenderem, o metrô foi condenado judicialmente em 100 milhões. Então veja bem que a condenação judicial pode muito bem passar o valor da condenação administrativa, porque lá foram entendidos danos à comunidade, enfim. Mas é só para vocês terem também essas balizas, porque no treinamento às vezes é importante falar. Não estamos falando de brincadeira, não estamos falando simplesmente de formas adequadas. A gente está falando de coisas que podem dar problema, e dar problema financeiro. Então, foco na LGPD de cada um dos treinamentos. Primeiro de tudo, vocês têm que determinar: eu sou controlador ou operador de dados pessoais nessa situação? Eu decido a forma como esses dados são tratados ou eu recebo as ordens de como esses dados são tratados? Isso é fundamental, muda tudo, tá? Depois, você pode dividir os dados pessoais, até para facilitar a comunicação de vocês, entre os dados dos empregados, entre os dados de prestadores de serviço, parceiros comerciais. Aqui eu digo parceiros comerciais, aquelas pessoas que têm relação comercial, como por exemplo, representante comercial, ou enfim, um parceiro de divulgação, esse tipo de coisa. E clientes. Né? Os clientes, em alguns casos, são mais volumosos, em outros casos, os empregados são muito mais volumosos. Isso vai variar um pouco de organização para organização. E aí, depois disso que vocês estabeleceram, se eu sou controlador ou operador, e quais são os dados que estão aparecendo nessa comunidade específica, marketing, né? Por exemplo, eu tenho que selecionar os pontos que são relevantes da política de privacidade, daqueles documentos que eu mencionei lá no começo. Se vocês fizerem isso, vocês já têm aí 60% do trabalho concluído, porque o treinamento com certeza vai estar de acordo com o que aquelas pessoas precisam ouvir. Então, assim, o treinamento é efetivo. Agora, a gente precisa fazer o treinamento ficar engajado, né? E engajado, a gente usa as técnicas que eu apresentei lá no começo, que eu garanto que o treinamento de vocês vai ser bastante bem recebido pela comunidade interna. Prosseguindo, para eu não. Estou acompanhando aqui o tempo, porque eu gostaria de deixar uns 10 minutos no fim para a gente conversar. Formas da gente treinar os trabalhadores. Então, assim, técnicas que vocês podem usar e que não são exaustivas. Técnica aqui, a gente está falando quase de pedagogia com o empregado. Então, vocês podem fazer com treinamento com situações por simulação, um diálogo de árvore de decisão, que é muito comum, né? Principalmente em pessoas que trabalham com atendimento ao cliente. Que é assim: a situação A, sim ou não? Se sim, fale tal coisa. Se não, fale tal coisa. Se sim, aí ofereça A e B. Se a pessoa quiser A, fale tal coisa. E assim a pessoa se treina para conseguir fazer o atendimento, né? Ou lidar com aquele problema da maneira mais efetiva, mas também mais de acordo com o que a empresa espera dela, tá? Treinamentos em tarefas especificamente, né? Que é criar, estruturar as reuniões, estruturar oficinas, encontros e compartilhar com a equipe. Algumas vezes gravar essas reuniões, e aqui a gente está falando de funcionários um pouquinho de mais alto escalão, né? Que é o shadowing que a gente chama, né? Sombrear o trabalho de algum outro colaborador. Ou a gente pode, inclusive, utilizar relatos mais de casos de sucesso que normalmente engajam bastante os empregados. Treinamentos técnicos também são importantes. Então, assim, gostaria de fazer um treinamento de proteção de dados com o meu RH, mas, putz, o pessoal da RH não entende nada de proteção de dados. A gente tem que dar um passo atrás, né? Ensinar quais são os conceitos fundamentais de proteção de dados, para daí sim a gente começar a falar sobre gerir isso dentro da empresa. Então, às vezes, um treinamento técnico é necessário. E aí, eu vou contratar uma assessoria, eu vou contratar um advogado especializado, eu vou contratar uma empresa que faz isso, enfim, é da escolha de vocês. Mas às vezes precisa, tá? E aí, por fim, top 5 coisas, na minha opinião, que vocês devem levar em conta quando vocês forem treinar um treinamento de privacidade relacionado à LGPD. Isso tudo, gente, é o que eu considero muito importante, tá? É claro que, né, de acordo com a realidade de cada um de vocês, pode mudar um pouco.
Primeiro, determinem quem sou eu, se eu sou operador ou se eu sou o controlador dos dados. Isso é realmente muito importante. Tem que entender isso. Se não está claro na política de privacidade, conversa com compliance, conversa com o jurídico. Fala, cara, eu preciso saber. Eu decido o que fazer com esses dados ou decidem e eu faço. E aqui a gente tem que pensar não no empregado em si, mas na organização como um todo, tá? Então, os dados de RH, poxa vida, esses são, obviamente, de controlador. Mas, enfim, dados de marketing, mailing, a gente precisa verificar. Reveja a política de privacidade, reveja a política de segurança da informação, fazer um inventário de dados, isso é muito importante, tá? Revisar aqueles documentos, já mencionei isso, extremamente importante, vai fazer com que o treinamento de vocês seja relevante. Pedir revisão da comunidade interna, tá? Então vá atrás do jurídico, vá atrás do compliance, vá atrás do comitê ou do encarregado, que é função do encarregado também segurar essa bucha. Converse com todo mundo, valide o seu treinamento. Personalize o treinamento. Então, a depender da área, vocês vão ter que fazer exemplos, vocês vão ter que trazer erros, vocês vão ter que trazer situações cotidianas que são comuns àquela àquele público interno, perdão. E, no fim, registre a realização do treinamento e garanta o accountability. Porque, no fim das contas, lembra que eu mencionei, a função do treinamento é claro, melhorar a qualidade de vida, melhorar, né, o conhecimento dos seus colaboradores, mas também proteger a organização de eventual condenação. Porque se eu fiz um treinamento, né, e o vazamento que ocorreu era inevitável, eu tomei as devidas medidas necessárias, pelo menos na medida do possível, para evitar esse vazamento, certo? Ok, gente. Eu acho que é isso. Depois, seria interessante vocês terem um template em que vocês deem uma olhada em passos para a formação de um treinamento. Então, assim, qual linguagem que eu vou usar? Chão de fábrica ou jurídico? É isso que eu estou dizendo, tá? Quais dados pessoais essa área tem contato? Então, eu dou uma olhada lá no inventário de dados pessoais. Tem dados sensíveis? Isso é importante. Quais os riscos que tal área enfrenta? Quais são os problemas mais comuns? A gente define o foco do treinamento. Ah, então eu quero treinar essas pessoas para que elas saibam lidar com o cliente. Ah, eu quero treinar essas pessoas para que elas entendam quais são os direitos fundamentais. A gente faz um foco para conseguir fazer com que o treinamento seja mais bem recebido. Quais exemplos eu vou usar? Muito importante que eles sejam da realidade. Revisar todo o inventário de dados pessoais da área, tem uma olhada no que tem de dado ali. Normalmente, quem faz inventário de dados pessoais, ele fica em fluxograma, tá? Isso é importante, né? Então, você tem um ciclo de vida ali. Há disposições específicas na política de privacidade, na política de segurança da informação aplicáveis àquela área que eu estou fazendo o treinamento? Se tem, ela tem que ser incluída. Determinar qual vai ser a minha técnica de treinamento. Vai ser unicamente expositiva? Vou fazer uma técnica mista? Vou fazer pequenos grupos de estudo? Vou fazer breakout rooms? Eu vou fazer a gincana? Não sei, né? Mas a gente tem que determinar qual que é a técnica para garantir que as pessoas estejam engajadas, né? E formalizar, no fim, o treinamento e garantir a accountability, lista de presença com o nome das pessoas, preferencialmente se ela for presencial, assinada. Se não for presencial, tem ferramenta. No Teams tem, no Zoom tem, para a pessoa dar o check-in e dizer que estava presente. Acho que é isso, gente. Eu deixei aqui 10 minutos para a gente conversar um pouco, e vocês também compartilharem dúvidas, se tiverem, é claro. Eu vou interromper o nosso compartilhamento e voltar para a tela para eu conseguir ver a. Será que dá para ouvir? Será que Sim. voltou o microfone? Ah, que bom. Não sei o que aconteceu, pessoal. Desculpa. Pedro, muito obrigada por essa apresentação maravilhosa. Realmente foi esclarecedor. Eu, antes do seu webinar, estava falando que 2 semanas atrás, se eu não me engano, a gente fez o webinar com o Suane Vargas, que está aqui hoje conosco, aliás, e foi o webinar de perguntas e respostas, né? E uma das perguntas foi: como que a gente faz com os treinamentos, desculpa, chatos, treinamentos que ninguém quer fazer, né? Aqueles treinamentos que são, que o pessoal às vezes olha e pensa, ai, nossa, treinamento sobre uma lei, ai, não quero nem começar, né? E acho que com as dicas que você deu hoje,
dá para criar um treinamento bem legal, um treinamento que pessoal, que os funcionários não olhem com aquela cara de ai não, isso não, ele GPT, de novo, não acredito. Então, muito obrigada por esse conteúdo fantástico. Pessoal, o que que vocês acharam? Por favor, compartilhem aqui no chat. Aliás, se vocês tiverem algumas perguntas, dúvidas, comentários, por favor, coloque aqui no chat. Eu, do meu lado, só queria perguntar, fiquei com uma dúvida, né? Esse treinamento de LGPD, com qual frequência você consegue fazer, né? De quanto em quanto tempo? Olha, eu diria que depende um pouco do seu grau de exposição. Se uma sociedade, né, uma empresa que faz atividades normais, eu faria anualmente. Agora, se o seu objeto é tratar dados pessoais, como por exemplo, um data mining, alguma coisa assim, sabe, que é muito relevante e a chance de dar erro é muito grande, eu faria a cada 6 meses. Mas tem também a ver, a gente tem que considerar turnover de equipe. Tá? E isso é para qualquer tipo de treinamento. Se o meu turnover é muito alto e a cada 6 meses renova a equipe inteira, aí a gente tem que encurtar a realização do treinamento. É, e como é uma coisa que pode gerar multas, né? Então até poderia entrar naqueles cursos de, vai, um estagiário que entra, ele também é obrigado a fazer, né? Porque Aqui no tem escritório a gente certas fez áreas, isso. certas equipes onde é que realmente tratam, fazem tratamento de dados, né? Então essas precisam fazer curso de compliance, de EGPD, né? Assim que o funcionário entrar na equipe. É. Os A clientes, Sônia deixa eu perguntou a gravar. mesma coisa, né? Aqui. Alguns clientes deixam gravado. Então eles têm uma aulinha, né? E aí quando o colaborador entra, automaticamente ele está treinado, né? E aí assina que fez o treinamento, que isso é importante ter o registro. Deixa eu ver aqui. O curso de É, LGPD isso que a será gente com verifica, né? compliance? Sim. É muito bom, difícil é manter as pessoas engajadas no tema. Essas dicas de vamos ao ponto treinamento se torna significativo. Eu acho que usando a realidade das pessoas e conversando com elas, é claro, ao vivo é um pouco melhor que o olho no olho, né? Ajuda, faz com que se torne menos maçante. O assunto é extremamente interessante e é importante para todo mundo, né? Então, às vezes, usar aqueles treinamentos de impacto, eu começo falando sobre grandes multas e aí depois eu mudo, sabe? Dá um pouco de emoção, Shonda Rhimes, na hora que vocês estão apresentando, ajuda e as pessoas ficam um pouco mais empolgadas. Sem dúvida, porque isso é aquela coisa que tem impacto, né? Na hora que você pensa, ah, é mais uma lei, né? Nossa, mas dá multa mesmo? Mas alguém já levou multa, né? Então, isso torna essa lei e as exigências dessa lei muito mais reais, né? Então, a pessoa já começa a levar em consideração. Concordo, eu achei super legal a dica que você deu na hora de preparar o treinamento, né? De conversar com as pessoas do seu departamento, da sua empresa, para ver se já houve algum caso, algum caso onde a pessoa ficou na dúvida, né? O que que eu faço com esses dados? Realmente, é uma ótima dica, porque se você trazer algum caso real da sua empresa para o treinamento, né? Isso aumenta o engajamento. Especialmente se você citar quem teve o caso, né? Se isso couber, né? Se isso for adequado. Mencionar o Porque cliente, isso. Sim. funciona. Porque seria muito legal se você conseguir citar algum caso que as pessoas depois podem conversar sobre ele na hora de café, na hora de pegar carona com o seu colega para o trabalho. Oh, você viu esse caso? O que que você achou? Será que pode? Será que não, né? Então, é isso. Eu acho que o mais importante é encontrar casos legais, interessantes, diferentes, aqueles onde a resposta não é evidente, né? Sim, concordo. Pessoal, mais alguma dúvida? Mais alguma pergunta? Enquanto vocês estão pensando, a Verônica que compartilhou mais um e-book como criar um ótimo conteúdo de e-learning para ajudar a estruturar o seu treinamento de LGPD, porque, na verdade, você pode incluir vários formatos de conteúdo nesse treinamento, de vídeo, de texto, áudio, né? Porque
Hoje em dia, os treinamentos, para aumentar engajamento, os treinamentos também precisam ser multicanal. Então, é importante usar vários formatos para conseguir alcançar seus funcionários com aquele formato que ele mais prefere usar, né? Como o formato favorito dele. Então, aconselho baixar o e-book para aproveitar esse conteúdo. Bom, parece que não tem mais perguntas, tudo ficou muito claro, Pedro, muito obrigada. Pessoal, a Verônica agora vai compartilhar aqui o link da nossa conta no LinkedIn, a Spring Brasil no LinkedIn. Seguem para ficar por dentro da nossa agenda de webinars, porque a gente tem muito conteúdo preparado para as próximas semanas. Então, acompanhe a gente para não perder nenhuma atualização importante. Tá bom, pessoal? Muito obrigada mais uma vez por estar hoje aqui para assistir a esse webinar. Foi um prazer estar aqui com vocês e nos vemos nos próximos webinars. Tchau, tchau. Tchau, gente. Até mais.